De lado comigo, vem cá. Parede aqui. Ó, a minha mão reflete. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Não vou usar esse batom, não gostei da cor. Não? Você tá achando comigo? Você não achou? Volta aqui, senhora! Oi, posso fazer uma pergunta? Pode? Por quê? Por que você não tá aparecendo no espelho? Como é que você parece uma parede? Mostra lá dentro, tem espelho.
ver também? Uhum. Tava sem o Nivé? No espelho? Não. Nossa, será que sou eu? Alguma coisa comigo? Por que você não aparece no espelho? Não sei. Pô, deixa eu ficar onde você tá. Não sei se foi aquele espelho, sei lá. Queria saber como é que você fez isso. Mas eu não fiz nada. Não fiz nada. Tá com medo? É muito estranho. Eu quero usar. Eu vou ao banheiro. Tchau.